coração, tudo certinho com você? Eu sou o professor Marcelo, o seu professor do canal Geografia Irada, o canal mais irado de geografia do Brasil. Se você não está inscrito, se inscreva no canal e receba toda semana aí uma dica para você detonar no Enem e no vestibular, galera irada, tá? Compartilhe com seus amigos, dá um joinha aí. E na aula de hoje, a aula é muito joia, é uma aula sobre demografia, e esse tema você sabe que aparece aí bastante no vestibular e também aparece no Enem. Vamos cercar para você? Bom, fala o que é demografia, Marcelo? Demografia é o estudo da população. E esse estudo populacional, meu aluno irado, ele é feito pelo censo demográfico. Então nós temos ali, né, toda uma pesquisa que é feita por diversos países do mundo. No Brasil ele é feito a cada 10 anos, né, organizado pelo IBGE. E o primeiro no Brasil foi em 1872. Então, a cada 10 anos, o Brasil ele vai fazer, vamos fazer pesquisas, que tem o objetivo de quê primeiro? De quantificar os dados, dados ligados a consumo, a população de um modo geral, né? E depois nós temos ali a qualificação desses dados, para ter as decisões, as medidas, né, das políticas públicas, aonde o Brasil deve investir. Ah, por exemplo, percebemos que na região norte tem uma alta natalidade. Então, vamos fazer algumas campanhas para poder, obviamente, ter esse controle da população. Ah, percebemos que lá no sertão tem uma baixa expectativa de vida, no sertão nordestino. Ah, temos que fazer um investimento maior lá. Então, basicamente, é assim que é feito esse censo demográfico, beleza? Tem que entender alguns conceitos básicos aí, né, sobre demografia. Primeiro, um país populoso e um país povoado. Sabe que tem diferença nisso aqui, alunirado. O país populoso é um país que tem uma grande população absoluta, o total de habitantes. E um país povoado é um país que tem uma grande população relativa. Para saber a população relativa, você faz a divisão do total de habitantes pela área. Aí você vai ter a densidade demográfica e você vai ver se esse país ele é bem povoado. O Brasil sabe que ele é um país apenas populoso. O Brasil não é um país povoado porque ele tem uma baixa densidade demográfica. É um país que tem 8,5 milhões de quilômetros quadrados, uma população aí um pouco superior a 200 milhões. Vai dar uma densidade, vamos arredondar para você, de 25 habitantes por quilômetro quadrado, beleza? Então o Brasil não é um país povoado. Dos países mais populosos do mundo, a gente destaca aí para você quais, Marcelo? A China, que é o primeiro, 1,3 bilhões, 1 bilhão e 300 milhões. Depois a Índia, 1 bilhão e 200 milhões. Porém, anote que a Índia é o país aí que mais vem crescendo a população. Para você ter uma ideia, alunirado, a Índia ela conquista sua independência em 1947. E aqui ela tinha um pouco mais de 350 milhões. E hoje, após 70 anos, ela tem 1 bilhão, vamos arredondar aqui para vocês, 230 milhões. Então ela cresce muito e esse aumento populacional na Índia está relacionado. Quer dizer que o indiano está chegando junto. A questão é o aumento da expectativa de vida, né? O controle sanitário, tudo isso faz que a população aumente muito. E logo, pelos demógrafos, a Índia vai ser o país mais populoso do mundo, tá? Então vamos voltar aqui. Então nós temos a China, o primeiro, com 1,3. Segundo, a Índia, botar 1,2. Depois nós temos os Estados Unidos, nós temos lá 300 milhões. Depois, né, botar aqui 320 milhões. Depois nós temos a Indonésia, né, botar aí 240 milhões. E depois nós temos o Brasa, o Brasilzão, rapaziada, né, um pouquinho superior a 200 milhões de habitantes. Então, o Brasil é um país populoso. Tranquilo isso? Bom, continuando aqui a nossa dica. Somente tem que estar atento à questão aí do que é crescimento vegetativo. Vou apagar aqui para você. Marcelo, o que é isso? É o crescimento das plantinhas? Não, alunirado, não tem nada a ver com planta, hein? Ele pode ser chamado aí no vestibular como crescimento natural. Fica atento aí, hein? Então, crescimento vegetativo nada mais é, vou dar aqui o CV, do que? Do que a diferença da taxa de natalidade, fazer uma estrelinha, para a taxa de mortalidade. Então a diferença entre esses dois, nós temos o crescimento vegetativo. A natalidade ela é calculada no número de nascimentos vezes 1000, divido pela população, vai ter lá a taxa de natalidade. Aí eu faço a mesma conta com a mortalidade e aí eu diminuo um percentual pelo outro e eu tenho o CV.
Na maior parte dos países do mundo, o CV ele vem diminuindo, inclusive no Brasil. Tá? Nós temos alguns países do mundo que o CV é negativo, ou seja, morre mais gente do que nasce. Por exemplo, a Alemanha, que o governo tem que fazer, né, alguns investimentos, alguns incentivos para aumentar a natalidade, né, e poder haver um equilíbrio, porque isso é negativo para o país. Quando morre mais gente do que nasce, vai ter o quê? Um excesso de população idosa, né, ter assim então um menor padrão de consumo e também uma menor oferta de mão de obra. Isso é interessante você anotar, hein? Continuando lá a nossa dica. Além disso, tem que saber o que é taxa de fecundidade. Então, a taxa de fecundidade, tá? O que que seria, Marcela? A fecundidade é o número médio de filho que a mulher vai ter naquela faixa etária, de 15 até 49 anos, tá? Então, no Brasil também vem diminuindo, né? A média do Brasil já foi de 6 na década de 30 e hoje é menor do que 2, tá? Mas por que? Quer dizer que o brasileirinho não tá chegando junto? Não, nós temos vários fatores que causaram, né, essa redução aí da fecundidade também, vai gerar uma redução na natalidade, no número propriamente de nascimentos. Nós temos o que, Marcelo? Primeiro, nós temos um país mais urbano, quando o Brasil era mais rural, era maior, a média de filhos. Ah, Marcelo, quer dizer que cada enxadada era uma minhoca, né? O número era maior, porque no campo nós tínhamos ali, né, o alimento, não tinha questão, né, do aluguel, então tinha, o cara tinha mais filhos para poder, né, ajudar na sua produção, na sua lida diária. Esse era um fator. O segundo fator, né, na urbanização, ela gera um freio, porque é mais caro viver na cidade, né? Uma alimentação, tudo isso, né? O preço do imóvel, mais quartos na casa, então isso aí também gera aí um freio. O outro, a mulher no mercado de trabalho. Então, antigamente a mulher não trabalhava tanto, a mulher era mais do lar, ela ficava mais em casa, o marido que trabalhava, né? Era um mundo muito mais machista. Hoje a mulherada está concorrendo aí com o homem, está no mercado de trabalho. E os próprios casais, né? O homem, ele quer que a mulher ajude aí. Então, a mulher trabalhando, se ela tiver muito filho, ela não consegue, para uma creche, para poder cuidar. Então, ela tem uma dupla jornada, como se fala, então isso acaba dificultando. Isso aí também foi um fator que provocou essa redução no Brasil e no mundo. Né? E um outro fator aí também é a facilidade de métodos anticonceptivos. Então, né, a questão da própria política do governo aí, de um controle populacional, né, acompanhamento lá que existe do posto de saúde, com a família. Nós temos também a facilidade de conseguir, né, camisinhas, o DIU, a pílula, tudo isso fez, né, provocou uma redução aí do número de natalidade no Brasil. Beleza? Fique atento aí. Para entender esse crescimento populacional, vamos explicar aqui para você, aluno irado, uma tabelinha, na verdade é um gráfico que pode aparecer no vestibular. E você que acompanha nossas aulas aí, está atento, se abrindo aqui, a gente cerca tudo que mais aparece. Marcelo, repita, ficou meio capoeira, aparece, vamos lá. Então nós temos duas maneiras de aparecer esse gráfico, tá? Então, uma maneira, que é a forma mais antiga, ela vai aparecer em três estágios, né? Em três fases, primeira, segunda e terceira, tá? E a segunda fase aqui, segundo estágio, em dois momentos, A e B. Então, seria como isso, Marcelo, né? O país, ele tem que chegar no nível 3, no estágio 3, que ele tem a transição, né, demográfica concluída, né? Então, ele chegou lá e conseguiu equilibrar o número de nascimentos e de mortos, né? Natalidade e a mortalidade. Então, o demógrafo fizeram esse primeiro gráfico, que ele fala que o país está no primeiro estágio quando ele tem alta natalidade e alta mortalidade. O país passa, né, para a segunda fase quando ele começa a reduzir, beleza, a mortalidade, mas ainda mantém alta a natalidade. O país passa para a fase B quando ele já controlou a mortalidade e começa a diminuir a natalidade. E ele chega na transição completa quando tem baixa natalidade e baixa mortalidade. Percebam que é na segunda fase aqui, né, nesse momento 2, que nós temos maior crescimento populacional. Por quê? Porque eu estou havendo uma redução na mortalidade, está morrendo menos gente e está nascendo bastante pessoas. Então aqui eu tenho um grande boom demográfico, beleza? Nessa segunda fase. Aqui na primeira e na terceira, baixa equilibrada, aqui morre muito e nasce muito, e aqui morre pouco, também nasce pouco, então vai ter ali um controle. Marcelo, como é que é o gráfico da moda agora? O novo gráfico, tá? Ele divide isso em 5
que é quase igual, apenas com uma observação importante para você estar ligado. Qual é a diferença, Marcelo? Aqui eu tenho alta natalidade e alta mortalidade, ficou igual, tá vendo? Ó, igual. No segundo, é igual aqui o segundo momento, né? Que é na fase A. Então nós temos uma redução da mortalidade, mas a natalidade é alta. A 3, ficou aqui o B, ó, igual. Então nós temos mortalidade baixa e redução da natalidade. Marcelo, e 4? 4 ficou igual ao 3 de cima, né? Ó, baixa natalidade e baixa mortalidade. Tá, Marcelo? E qual é a diferença do 5? O 5 alunirado é quando eu tenho o CV negativo. CV negativo, ou seja, quando morre mais gente do que nasce. Isso aqui chama transição demográfica e você tem que estar atento aí para detonar, hein, alunirado? Vamos lá. Mas o que mais para falar agora, Marcelo? Bom, agora para a gente passar mais uma dica para você, tá? Você que está atento aí, seguindo as nossas aulas, algo que eu queria deixar importante para você é que na aula da próxima semana, que você vai ver também, a gente vai falar de algo chamado Teorias do Crescimento Populacional. E vou falar bem baixinho aqui, ó, no seu ouvidinho, que vai ter uma paródia. Vai ter uma paródia irada, rapaziada. Vê na aula que vem. Na aula de hoje aqui, vamos falar agora para você de pirâmide etária. O que seria isso? A pirâmide etária, ela é um gráfico que vai simbolizar, né, a população de um local. Então, quando você olhar a pirâmide, tem que saber se o país é rico, se o país é pobre, aonde vai direcionar, né, deve ser direcionado os investimentos. Isso tudo tem que aparecer lá para você ficar atento. Então, primeiro vamos dividir a pirâmide aqui no meio. Desse lado aqui, nós temos os meninos, beleza? Pingolim ficou muito grande, vou diminuir um pouquinho aqui, né? Tá louco? Pingolizão, né, rapaziada? Vamos lá. E agora aqui nós temos as meninas, beleza? Então, esses dados aqui dos meninos, esse dado aqui das meninas, beleza? Aqui nós temos, obviamente, a quantidade. Então, vou botar aqui em percentual, como se fosse 1, 2, 3, 4, 5, né? % da população, e aqui igual 3, 4, 5% da população, beleza? E aqui no meio a faixa etária, então de 0 até 4, de 5 até 9 e assim por diante, até mais de 80 lá no ápice. Aí você consegue agora identificar. Ah, percebi aqui que tem muita gente aqui nascendo e as pessoas estão vivendo pouco. Isso aí, país pobre ou mais rico? Muito bem. Se o país tem a base larga, esse país é um país pobre. Que pobre, né? O país pobre tem alta natalidade. E também tem baixa expectativa. Então, isso é pirâmide de país pobre. O país pobre tem que direcionar os seus recursos, como tem muito jovem. Aqui tem que lembrar que a população jovem, ele tem que investir muito em educação. E também, como as pessoas morrem cedo, ele tem que investir muito em saúde para combater a mortalidade, alunirado, beleza? Essa aí é uma dica importante para você. O país, quando ele vai desenvolvendo, ele vai diminuindo a natalidade e aumentando a expectativa de vida. Isso é importante. Então, a pirâmide etária, vamos apagar aqui para você, de um país rico, ela muda. Ela vai mudando, porque o país vai desenvolvendo, né, vai nascendo menos pessoas, as pessoas vão vivendo, obviamente, mais. Então, a ponta, né, o cume dela vai abrindo e a base dela vai diminuindo. Então, vou fazer aqui um exemplo para vocês de um país, ó, rico. Então, uma pirâmide aqui invertida, tá? Medonha essa pirâmide, Marcelo? Vamos lá. Mas só para entender. Então, aqui, né, eu percebo, vou fazer aqui bem certinho para você, mostrar que nós temos, né, mais mulheres velhas, que isso é comum. A mulher vive mais do que o homem. A mulher, ela vive em média de 3 a 4 anos a mais do que o homem. Ah, Marcelo, por que a mulher vive mais? Que injusto isso. A mulher vive mais, Marcelo, por quê? Opção A, porque ela incomoda muito os homens, a rapaziada, e o cara, ele se mata. Beleza? Ele dá um infarto, ele morre. Segundo, ele não aguenta mais, né, toda a pressão da mulher mandando nele, que a mulher manda no homem, isso é importante. Ele também se mata. E a terceira opção é porque a mulher se cuida mais, ela vai mais periodicamente ao médico. E o homem, ele se coloca muito mais, né, a questão da morte externa, que é aquela morte provocada, né, pela questão da criminalidade, da violência de trânsito. Então o homem está muito mais exposto a isso. Então é por isso que a mulher vive mais. Opção A, B ou C?
Muito bem, é a opção B. As duas primeiras foram muito machistas, muito idiotinha, Marcelo, verdade. Foi só para dar uma gracinha aqui para você, né, pra gente tentar se contrair. Esse foi o grande objetivo, tá? Vamos lá, voltando aqui para você. Então aqui nós temos a pirâmide de um país rico. Você vê que nasce pouco e as pessoas vivem bastante. Tem alta expectativa. Então de cara eu sei que isso aqui é um de um país rico. E o país rico, como ele tem uma população de idosos grande, ele tem que investir muito em saúde. Ele já ficando mais velho, que gasta mais em saúde. E também vai ter que investir em previdência social, muito aposentado. Então essa é a pirâmide de um país rico. Então o país, quando ele vai modificando, ele diminui os investimentos, ele vai gastar menos em educação e mais em saúde e previdência social. Deu para entender? Tá? Então isso aqui é a pirâmide. Ó, e a mulher aqui mostrando que a mulher vive mais. Existem mais mulheres, né, de 80 anos do que homens, por esse fator que a mulher se cuida mais, e o homem também, pela questão de se colocar mais à morte, né, questão de morte externa, seja criminalidade, a maior parte dos assaltos que envolvem, dos homicídios aí, estão relacionados com os homens, e também a questão do violência de trânsito, né, tudo isso também muito relacionado à questão dos homens. Esses são alguns fatores, tá? Então essa aqui é a pirâmide etária de um país rico. E a do Brasil é meio termo, né? O Brasil ele vem se desenvolvendo, então o Brasil está diminuindo a natalidade e aumentando a expectativa e toda a preocupação que pode aparecer na sua prova de vestibular e de Enem, né? Toda essa preocupação de fazer uma reforma na Previdência. Não vamos entrar aqui no mérito, o que deve e o que não deve fazer. A gente obviamente sabe, pensando friamente, deve ser feito algumas medidas para conter algum déficit. Isso é natural em qualquer país. Porém, não vamos entrar que vai gerar polêmica, né? Todo mundo deve, né? Políticos, deve começar com os políticos e passando por outras classes aí, mas é tanta coisa para falar e a gente não quer falar de política aqui. Nosso objetivo é o vestibular e o Enem. É assim que a gente vai acertar, tá? Então essa aqui é a pirâmide etária. Galera, irada, essa foi a dica da nossa semana. Na próxima semana continuaremos falando de demografia. Dá um joinha aí. Curte, compartilha com seus amigos, se inscreva no nosso canal. Toda semana uma dica especial para você detonar, olhar aqui nos seus olhos azuis no vestibular e no Enem. Eu confio em você, acredite, compartilhe o vídeo e se inscreva. O resto aí você vai tirar de letra. Até a nossa próxima aula no Irado, falando de teorias do crescimento populacional.